Oi meninas, tudo bem com vocês? E hoje eu vou jogar no 29 Noites na Floresta. Eu já vou criar aqui uma salinha. Ah, tá. Não, tá certo. Então eu vou criar aqui. Ai, calma aí, tem um cara aqui criando uma sala. Já vou entrar nessa, né? Gente, alguém entra aqui, por favor? Se ninguém entrar, tô nem aí. Gente, tomara que vocês sejam bons, viu? Eu quero que vocês sejam bons. Então vamos lá entrando. Gente, não reparem que eu tô rindo. Se tipo eu morrer, a culpa não é minha. Tô brincando, a culpa é minha sim, né? Já que eu que morri. Tá bom, vamos pegar madeirinha então, né, gente? Porque aqui é o básico do básico do mais básico do básico. É pegar madeira. Aí pegando aqui umas madeiras, né, pra ajudar as pessoas, porque, né, nossa, depositei minha madeira à toa. Já deu pra perceber que as pessoas são boas aqui. Eu gosto bastante de procurar prego, porque prego é sempre muito bom. Gente, um dia eu morri de fome. Vocês têm noção que eu morri de fome? É, por isso que eu sou ruim. Olha, um rádio velho. Não! Então, gente, vamos lá. Vamos ter que achar prego. Não reparem se eu ficar conversando. É minha avó perguntando se eu quero alguma coisa ou me elogiando, tá bom? Então vamos lá. Gente, eu não tô achando nada. E eu tô perdendo comida à toa. Olha, gente, 2 pipão aqui. Vou roubar, né? Roubar não é ruim. Nossa, que rouca. Tá bom, já estamos capturando, né? Pronto, vamos capturar. Ô, gente, só tem 3 madeiras? Gente, mas estamos pobre, né? É só pegar madeira. Continue a pegar. Pegar meu povo. Eu não sei porquê, mas eu gosto de estar falando isso. Tá bom, isso daqui eu vou aproveitar pra pôr na fogueira. Ô, gente. Vou clicar em correr. Tá bom? 100%. Não sei porquê, mas quando o mapa é algo assim 100%, fica bem mais difícil. Tá bom? Descartar, descartar, descartar. Ok, agora já sei vocês. Tem como a gente criar uma mesa de artesanato melhor. Aí vai vir sobre as 5, já vou fazer aqui uma mesa. Eu vou colocar bem aqui do lado, né? Aí aqui sobrou quantos? 3, 2. Quanto que sobrou? 3. Então tem como mudar até construir? Tem como construir um buzil. O que raios é um buzil? Não sei, mas eu vou construir, né? Fazer o quê? Tá bom, vou colocar bem aqui. Construir uma bússola. Ah, que bom. Não serve pra nada, mas tudo bem. Na primeira noite sempre acontece, não acontece nada. É a noite mais básica da básica. Gente, comeram toda a comida já? Nossa, gente, vocês estão muito pobres. Tava falando aqui, elogiando o povo, que ele tem o cebodo, quando não consegue nem pegar uma comida. Uma comida! Ai, gente, tão fácil pegar comida, olha. Olha, ó, já peguei um. Depois eu faço assim, pego e como. Porque a gente é egoísta. Oi, bicho feio. Nossa, eu lembro do shorts, né? Trava na beleza, destrava na beleza. Trava na beleza. Nossa. Esse jogo tá muito bombando. Por isso que eu vim gravar ele. Tô brincando. É que eu gosto mesmo de jogar. Só que aí eu falei, o que adianta eu jogar? Na verdade adianta bastante jogar. Pé de coelho. Guardar pra mim. Eu sou tonta. Vamos descartar.
descartar. Pegar pra mim, né? Pet coelho, não sou tonta. Aí comi. Uhul! Cadê o carinha? Não sei, não quero saber teu raio que saiba. Tá bom, vamos ver se tem cenoura. Eu sei que cenoura é o pior alimento do jogo. É, mas fazer o quê? Tem que ser cenoura. Eu sei que no segundo dia o comerciante vem. Então, eu vou ficar esperando ele. Pelo menos eu acho que ele vem, né? Vem. Uhul! Então, comerciante, já estou aqui, parceiro. Nossa, não sei o que eu pego. Acho que eu vou pegar um saco bom. Não sei porquê, mas eu quero um saco bom, então vou pegar um saco bom. Eu vou pegar bastante comida pra mim, porque eu tô com fome, tô passando fome aqui. E daqui a pouco eu morro de fome, entendeu? Demorou muito pra conseguir. Isso daqui é mais difícil do que, sei lá. É. Ô, gente, às vezes o vídeo acaba, já que o meu gravador de tela, tipo, ele não é tão bom. Então, se cortar alguma fala minha, você já sabe o que aconteceu. Meu gravador de tela não é bom, aí ele fica parando o vídeo. Que raiva. Eu juro que eu tô tentando procurar outro. Eu juro. Da minha vida toda, eu juro que eu tô tentando procurar um bom. Mas é muito difícil. É muito difícil. Esse daqui era o melhor que eu tinha. Na verdade, que eu tenho, né? Tipo, eu só tenho ele. Tô conseguindo comida porque eles não sabem conseguir comida, entendeu? Aí fica meio difícil a situação. Quem quiser comida, pode pegar. Ó, tô aqui vendendo comida. Ô, gente. O povo não é ruim, eles são bons. Só que dificulta. Olha, esse daqui já tá com até bordura de couro. Diz que eles são bons, gente. Só que eles não vão atrás de comida. E fica meio difícil a minha situação aqui, né? Só eu procurando comida enquanto vocês se cair. Pegando madeira. Eu tô aqui pegando comida, me lascando, tentando correr atrás do coelho aqui. Volta aqui. Gente, é muito chato os primeiros dias. É muito chato mesmo. Eu não sei porquê, mas eu não gosto de deixar isso daqui assim. Gente, eu nunca consegui uma pele de lobo, vocês acreditam? Também ruim desse jeito, né? Eu não sei porquê, mas eu sempre indo com comida num saco bom, só que dessa vez não tô andando, não sei porquê. Eu vou pegar um pouquinho. Sabe por quê? Tipo, na noite 4 já é o dia, entendeu? Tipo, a pessoa tá pronta. Essa comida não gasta por nada, só gasta no dia 4. E, gente, o pior. Essa Anne é muito boa. Não sei porquê, mas eu tô chamando ela de boa. Ah, olha, ela fez um negocinho. Anne, você é boa. Meu Deus, ela construiu uma bússola. Mesmo que eu já tinha construído, mas tudo bem, a gente releva. Olha aqui a prateleira que eu construí. Olha minha bússola que eu coloquei aqui. Olha minha bússola. Olha minha bússola. Olha, gente.